Nós vamos saber do delegado de polícia detalhes a respeito desses 5 torcedores que acabaram alvejados por disparos de arma de fogo. Uma quíntupla tentativa de homicídio registrada no interior desse estabelecimento comercial. E aí, amigo, o socorro imediato às pessoas, algumas em estado grave, precisando ser encaminhadas a chamados hospitais terciários. Por conta de quê? Por conta de que invadiram esse local onde a torcida do Palmeiras estava e meteram um monte de tiros lá. Uma verdadeira confusão aconteceu nessa noite envolvendo uma torcida organizada do Palmeiras, que terminou em 5 pessoas baleadas na Rua Paraíba. Dr. Reis, como que foi essa situação? Quais as principais informações? Bom, a Polícia Militar está aqui ainda fazendo boletim de ocorrência, né? Nós recebemos informações que 5 pessoas foram baleadas. Tudo começa com uma situação, a princípio, seria uma briga de torcidas. Teriam furtado uma bandeira da Falange Azul, do torcido Londrina, e depois houve essa confusão hoje. Há informações, alguns vídeos circulando que algumas pessoas acabam disparando rojões. Na sequência, alguém reage com um disparo de arma de fogo, que parece uma pistola, devido à quantidade de disparos que são efetuados. Tudo isso para despistar ali os tiros? Não, parece que foi uma briga, pode ser que alguém tenha disparado rojões e alguém tenha revidado com um disparo de arma de fogo. Ainda não está claro, porque foi muito recente. Nós sabemos que são 5 pessoas feridas, né? 3 tinham sido encaminhadas para a UPA, depois 2 para os hospitais. Uma das pessoas que estava na UPA, um desses baleados, que a princípio seria um adolescente, foi encaminhada para o hospital devido à gravidade dos ferimentos. Doutor, tudo isso se enquadra numa tentativa de homicídio? Sim, os fatos serão apurados posteriormente pela delegacia de homicídio, porque pela situação é uma tentativa de homicídio. Qualquer informação agora é muito importante para as investigações de vocês. Essas pessoas podem fazer denúncia através do WhatsApp da delegacia, que é o 3329-1835, ou através do 181, diz que denúncia. Imagens também de câmeras de segurança? Serão todas posteriormente recolhidas. Devido ao fato de ocorrer a corrida agora há pouco, ou seja, durante a noite, alguns locais nós não conseguimos ter acesso. Mas amanhã cedo, assim que os locais estiverem abertos, nós vamos fazer essas diligências.